Entrevidas com Marcelo Cotrim. É isso aí, meu povo. Muito boa tarde a todos. Iniciando mais um programa Entrevidas aqui pela Rádio Vibe Mundial 95,7 FM de São Paulo. Eu, Marcelo Cotrinho, estou com vocês aqui abrindo ao vivo o programa Entrevidas. Vamos juntos aí até uma hora da tarde, uma hora de programa hoje, transmitindo o programa também para a internet. Estou na fanpage da Rádio Vibe Mundial, com imagem aqui do estúdio Contínua, e também nas minhas redes sociais. Se quiser, se puder, venha me seguir, me acompanhar nas redes, onde você pode interagir comigo com comentários, com perguntas, durante toda uma hora de programa. E aí, à medida do possível, eu vou respondendo, vou interagindo com vocês aqui, Ok? Então, galera, vai lá no Instagram agora, arroba Marcelo Cotrim Oficial. Marcelo Cotrim Oficial. Me sigam lá. Também estou com vocês no YouTube, canal Marcelo Cotrim e no Facebook fanpage Marcelo Cotrim, beleza? E quero pedir a vocês aí que já estão nas redes sociais aquele carinho, aquela velha gentileza. De retribuir o conteúdo que recebem aqui graciosamente curtindo e compartilhando, convidando os amigos, me ajudando a expandir esse meu trabalho, o programa Entrevidas, que ajuda tanta gente todos os dias aqui, há tantos anos, na Rádio Vibe Mundial, tá bom? Agradeço quem tem o um gesto de curtir, compartilhar. Não se esqueçam agora no Instagram, no Facebook e no YouTube, tá bom? Bom, vamos lá, galera. Vamos então. Agora, efetivamente, começar o nosso tema de hoje. Eu quero falar sobre o poder da oração dos antigos essênios, né? Estou entrando aqui numa semana muito bacana. Eu amo esse assunto, porque ele tem tudo a ver com a lei da atração, tem a ver com é, a metafísica, tem a ver com o ocultismo, né? E vocês sabem que é um dos assuntos que eu trago é, muito constantemente aqui, pela importância que tem para que você alcance saúde, prosperidade de uma forma geral, para que você alcance equilíbrio, não é? Para que você compreenda como criar karmas positivos, porque muita gente não sabe, não não faz essa relação, mas na verdade a lei da atração é o próprio karma, é o conceito mais correto de karma, né? Na verdade, é que as pessoas ainda são muito presas à visão negativa do karma, como uma coisa Ligada aos erros de outras vidas, não é isso. O karma é uma construção vibracional, emocional, sentimental, segundo a segundo. Então, karma e lei da atração são exatamente a mesma coisa. Isso é importante dizer já de cara no início do programa. Entendendo isso, esse ponto pacífico, esse ponto de partida do nosso estudo dessa desse início de tarde aqui. No programa Entrevidas comigo aqui, Marcelo Cotrim, né? Hora do almoço aí para a maioria, né? Provavelmente. Então, olha só, turma, é, vamos entender é, os princípios dessa oração segundo os próprios essênios. Antes, só quero explicar para você que até existem alguns estudos nesse sentido é, e alguns livros aí que se tornaram muito conhecidos sobre o tema. É, pois foi relacionado, né, relacionaram o entendimento da lei da atração através é, de, de documentos deixados, registros deixados pelo profeta Isaías. Aquele profeta Isaías da, da, do Antigo, do Velho Testamento, né? O profeta Isaías ali, ele era um, ele era um essênio. Ele era um essênio. Né? O que, que eram os essênios? Eu sempre dou um toquezinho para quem nunca. Uh, me, me ouviu falar, apesar de, ser, de que é muito constante falar deles aqui, né? Essênios são aquele grupo de judeus mais com conhecimento mais aprofundado dentro do ocultismo. Jesus nasceu entre os essênios, Jesus era um essênio. E Isaías é um cara anterior a Jesus, um grande profeta do seu tempo, né? Um grande essênio. E ele deixou registros em evangelhos que foram descobertos agora no Mar Morto, né? algumas na década de 50 foram descobertos documentos no no deserto que eram documentos relacionados justamente aos essênios. era ali vivia a comunidade essênia do mar morto e essa comunidade de essênia ali eles praticavam né uma série eles tinham costumes diferentes da maioria dos judeus por isso que eles se fechavam de uma certa forma dentro de uma comunidade eles eram abertos para ajudar pessoas mas eles não eram, eles não compartilhavam dos mesmos costumes de todos os judeus. Então eles respeitavam logicamente a raiz judaica deles, mas eles tinham é, conhecimentos além, que iam além. Né? Entre eles eles tinham, por exemplo, o conhecimento da árvore da vida, né? e na árvore da vida eles, depois eu vou explicar isso melhor no próprio workshop sábado, mas é muito bonito de entender como que eles relacionam a árvore da vida com Uh, o equilíbrio que precisamos entre o céu e a terra, entre o lado sutil e o lado denso. E eles relacionavam isso com anjos ou arcanjos. Mas arcanjos não eram seres, entendam. Arcanjos eram vibrações. Eles tinham clareza disso, eram forças. Forças. Por mais que fossem chamados de arcanjos e vi algum, e vistos, né, é, na, a mente humana tenta facilitar e criar uma imagem para algo que é tão impalpável, né? tão subjetivo, e criou-se a imagem do arcanjo como um ser alado. Até existem os arcanjos realmente, mas o que eu quero dizer é que, nessa prática, nesses costumes essênios sobre os arcanjos, os arcanjos não são seres, eles são forças, né? E se conectar com esses arcanjos era uma coisa muito cotidiana para os antigos essênios. Eles tinham... É, rituais, práticas diárias, né? do dia e da noite, ligadas à oração. Então, eles viviam muito em prol disso, é, da oração, da busca da purificação do corpo e da alma. Né? Os, os essênios tinham todas essas práticas. E Isaías em especial foi ele se tornou muito importante por ser um profeta podemos entender um profeta como um médium paranormal daquele tempo mas o um médium paranormal no caso dele no caso de Isaías que teve um papel uma missão muito importante naquilo que ele realizou né é, e sem me deter claro em todo tudo que ele realizou mas especialmente em relação a esse registro que foi descoberto pelos arqueólogos Há poucas décadas é, no, no Mar Morto, então destaco isso para vocês: não é um conhecimento que interessou para a igreja propagar. Por que não interessou para a igreja? Porque as religiões elas não, nunca tiveram a intenção de deixar as pessoas soltas, livres, né? E esse conhecimento era um conhecimento que traz às pessoas uma conexão direta com Deus. Você é o seu templo, você não precisa ir de igreja, de templo, não há obrigação nesse sentido. Né? Você encontra essa conexão com a natureza, você encontra essa conexão no teu eu superior, na tua conexão interna. Essa é a ideia. Né? Então, na verdade, é... por que falamos o poder da oração? Porque a oração dos antigos essênios ela se difere muito da reza ou da oração católica, evangélica, religiosa nas orações para vocês entenderem vamos lá que eu vou mostrar várias diferenças aqui entre a reza religiosa e a oração tá bom para entender cada vez melhor é, na reza normal quando você reza do ponto de vista do que você aprendeu desde criança né que é o modo católico o modo evangélico de rezar por, claro que existe boa intenção na, nas pessoas que rezam né existe uma forma ali dela tentar a partir da, você a partir da sua fé né, procurar uma conexão com uma energia melhor, superior. O problema da reza, você tem que entender mais sobre visualização criativa. Para entender por que, que a reza não re resolve, ela não adianta. Vou beber água aqui já continua aqui, peraí. Então, turma, o que, que acontece? A reza. Ela solicita, ela pede a um Deus externo uma intervenção. Deus, Nossa Senhora, os anjos, seja quem for, os santos, né? Dependendo da tua religião. Então a reza, na verdade, faz com que você se coloque, digamos, de uma forma infantil, diante de, de um Deus que você acredita ser superior e externo a você. A reza em si parte já de um princípio que eu considero equivocado, né? Na verdade, a reza, ela fica, é, coloca você numa situação pedinte, é um primeiro grande engano, digamos assim, da, da reza. Outra coisa, ela coloca muito a autopiedade, ela pede a piedade de Deus, ela pede a misericórdia de Deus, né? Então, como que a pessoa está se enxergando para pedir isso? Ela está se enxergando, quando você pede dessa forma... Mostra que você aprendeu errado, que você aprendeu que Deus vai ter mais dó de você, ou misericórdia, ou dó, porque você está sofrendo e está pedindo ali, suplicando. Não, galera, Deus não é surdo, Deus não é uma pessoa, Deus não vai te atender porque você é um chato, porque você é um insistente ou porque você é um coitado. Deus não é um ser que vai te atender por um motivo ou por outro, nem mesmo porque ele é bondoso, porque Deus não é um pe uma pessoa. Deus, na verdade, somos todos nós, partículas do todo. Deus, nós encontramos Deus quando nós nos conectamos à nossa essência divina e perfeita, ao nosso eu superior. Então, na verdade, é, é, aí está o grande engano. Na verdade é mais do que engano, infelizmente, a grande distorção e manipulação das informações né, que acabaram... A, a forma saudável, correta, evolutiva, próspera de se, re, de se orar não chegou à maioria das pessoas. A maioria das pessoas não conhece o modo correto de orar. Conhece a reza religiosa, né? Essa reza pedinte, insistente, que no fundo, no fundo, vibra na escassez. Vibra na, na, na autoimagem negativa, na autoimagem do vazio, da falta, da carência, da incapacidade. Então você fica pedindo como uma criança pequena, a, a perdida, abandonada: Deus, por favor, me ajude, me socorra, como uma criança pequena. Entenda que é, dessa forma, o que eu estou propondo para vocês é, um, é uma mega reprogramação mental e emocional, mas que vale a pena. Vale a pena você se aprofundar, estudar isso que eu estou propondo para vocês aqui essa semana. Eu, Marcelo Cotrim, desde ontem, né? Ontem teve programa especial também. Então, desde ontem aqui na rádio, no programa especial, é, normalmente eu estou de terça a sábado, ontem segunda teve um programa extra, um programa especial às 10 da manhã. Então, na verdade, desde ontem eu estou aqui na rádio já falando com vocês sobre esse assunto, a importância de que nos conectarmos a, ao poder da oração. Do modo correto, do modo correto. Então, como é que eu faço, né? O que, que eu tenho que aprender? Primeiro, o que, que eu não faço? Eu estou explicando para vocês entenderem o porquê que a reza... Eu sempre compartilho aqui um tanto do conteúdo do workshop da semana. Vocês já devem ter percebido, já devem ter sentido aqui que o, o tema do workshop dessa semana é justamente o poder da oração e o código Isaías, né? É o tema do nosso workshop sábado próximo agora, é, às 17 horas, tá? Então, quem quiser se aprofundar, se organiza. Mas eu vou sempre, como faço, ensinar muita coisa aqui também. O conteúdo é vasto e eu sempre compartilho muita coisa aqui gratuitamente para todos vocês através do programa Entrevistas. E quem puder se aprofundar, venha. O valor está muito acessível para todo mundo estar tá junto. Daqui a pouquinho eu falo mais do desse evento que é o workshop sábado próximo agora, o poder da oração e o código Isaías comigo Marcelo Cotrim. Já já eu falo sobre isso. Aliás, é a primeira edição online, se eu não me engano, acho que é. Primeira edição online, a gente já fez, já fiz algumas edições presenciais incríveis o pessoal ama esse workshop porque, porque mexe com o cabeção né te dá aí te vira de ponta cabeça te faz olhar mesmo totalmente fora da caixinha né totalmente fora do do, do, do convencional do óbvio é para olhar para um, um olhar da vida ou para a vida nada óbvio nada óbvio né então vamos lá prosseguindo aqui com vocês então galera é, o que, que outra coisa negativa da reza religiosa o sentimento de desamparo essa coisa do tipo eu estou abandonado eu estou perdido eu estou desamparado né, como se eu fosse irresponsável pelo que eu estou vivenciando você não é um irresponsável pelo que você vivencia você é responsável pelo que você cria na tua vida você é totalmente responsável o maior responsável por tudo que te acontece. E compreender isso é importante, é por mais que seja duro, às vezes, encarar essa verdade, isso é importante porque é isso que vai te trazer para o eixo da tua é, da, da correção, né, da cura desse padrão. Então, para curar, para corrigir esse padrão, para curar esse padrão, eu tenho que tomar consciência do que realmente eu estou errando e o que eu tenho que mudar. Né? Essa, essa é a proposta. Então tem que ter aí uma no melhor sentido da palavra, uma cara de pau de enfrentar mesmo, uma coragem de enfrentar as suas dificuldades. Então de uma maneira geral, galera, continuando aqui a explicação, a reza, outra coisa muito constante, muito é, dentro dessa visão que eu estou explicando aqui para vocês, existe muita crença também na oração é, na reza católica religiosa, muita crença no, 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 na violência na violência do mundo na violência humana no conflito né como se as pessoas de modo geral fossem muito sempre injustas e Deus precisa vir como um pai uma mãe ali né geralmente como um pai né porque eles colocam muito Deus como um pai aí Severo e vem para é, intervir e falar chega dessa injustiça não existe isso. Cresça, cresça, presta atenção. Cresça. Você pode de é, vibrar, fazer orações tão lindas e poderosas, mas não é desse jeito, galera. Não é se colocando como um coitadinho, não é ficando de pedinte com petições é, sem fim, né? Não, é, não é, é como as pessoas acham ainda, infantilmente, que tem que ficar repetindo uma oração, repetindo, repetindo, repetindo. O catolicismo fez muito isso muito tempo, né? Olha, você pecou, reza não sei quantas Ave Marias e Pai Nossos e enfim, como se aquilo fosse pagar alguma coisa errada que você teria feito para com Deus, né? Tudo um sistema, uma criação de um sistema aprisionador. Então, na verdade, o que nós temos que compreender. Que bom que vocês estão, estão curtindo aí, gente. Está ajudando vocês? O pessoal está comentando aqui. Angélica dizendo que live para ver e rever trocentas vezes aqui no YouTube. Que bom. Fique contente aí, é está ajudando, fique contente. Então, continuando aqui é o programa Entrevidas, eu, Marcelo Cotrim, para quem pegou o bonde andando, hoje falando sobre o poder da oração dos antigos essênios, né? E tô comparando a oração, o poder da oração essênia, que está ligada a, ao texto de Isaías, né? Um texto apócrifo. Tô comparando com o modo que a, a igreja, as religiões ensinam a rezar, né? Ensinam suas rezas, não é? É, então vamos lá então Nath pergunta aqui no Instagram MC mas tem aqueles que rezam sem a gente pedir ou então ficam mandando gente na casa da gente para rezar minha sogra faz isso e Nath! então fala para ela que você não quer criatura você não tem obrigação né de você não tem que aceitar e se ela não gostar disso ela tem que aprender a te respeitar né eu acho que existe você tem que aprender a se posicionar de qualquer maneira agora é lógico que do que você está perguntando, já aí já não é uma oração a, a, a fonte de Deus, a fonte da natureza. Aí é uma, é uma reza obsessiva, é quase que uma forma de. É, existe um, um mecanismo mental, um, de poder mental, antigamente era muito usado isso, chamado de mentalismo e no mentalismo uma pessoa ficava ali jogando o pensamento sobre a outra até convencer a outra de alguma ideia né isso é obsessivo é antiético e tem pessoas que fazem isso nas no círculos de oração entre aspas então então por isso que eu falo a gente não precisa rezar não entendeu basta você ter bons sentimentos para para comigo senão não tem também não é um problema meu, eu, eu, tô, eu tenho proteção, porque não adianta. A gente não tem como controlar o que os outros realmente estão produzindo. Então, às vezes falar que é um grupo de oração parece que sempre é uma energia boa, né? E não é, nem sempre é. Às vezes não é. Às vezes é uma baita de uma, de, uma, de um bombardeio. Você está às vezes no meio de um bombardeio. Se proteja, nativ, se proteja, puxe o amparo, né? Não dê poder, não dê brecha. Agora é claro. Como você está falando que é tua sogra, então o teu marido ele tem responsabilidade nisso também. Tem que ver o quanto de abertura ele dá, né? Porque a coisa vai além. Certo, meu povo? Então vamos lá. A Carla Neto me pergunta também aqui no Instagram: orar na verdade, agradecer ou pedir? Nenhuma coisa, nem outra. Mas a sua pergunta é ótima. Vou aproveitar para continuar o tema aqui que eu estou explicando para todo mundo. É, é, então vamos lá, Carla, que está aqui, me fez a pergunta aqui no Instagram, e galera aqui que está me acompanhando na FM, no Insta, no YouTube, no Face. É, veja só, você, quando você a reza pedindo, você está na, nas petições da reza católica, onde você espera que alguém superior, um poder superior, de um Deus superior e externo ou de um ser poderoso venha e te baixa a mão sobre a sua cabeça e te ajude. Essa, esse tipo de ideia ele é totalmente negativo, como eu já expliquei agora há pouco, porque ele vai colocar você numa condição de impotência. Então, qual é a visualização criativa que você faz numa reza dessa? A pior possível? A de que você é um impotente? Agora, é, quando você agradece, isso é mais delicado ainda de explicar porque é, as pessoas às vezes elas se chocam muito com isso que eu vou falar agora, mas agradecer não é importante. É importante sentir gratidão. São coisas absolutamente diferentes. Sentir gratidão é um estado de espírito que eu posso permanecer nele o dia inteiro. Agora, agradecer é um ritual onde eu estou dando. Vou tentar resumir para vocês entenderem aqui que isso é bem interessante. É, e, e é um dos erros que as pessoas cometem muito dentro dessa questão da, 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 da metafísica, da lei da atração, da prosperidade. Muito especialmente explicando aqui através do do, do do poder da oração na visão essênia, que bate muito com a visão que eu sempre transmito para vocês, é claro, né? A visão é, é, que está relacionada a um olhar metafísico. Nada religioso, nada moral, e sim metafísico. Então... Não, Sara, ela fala, uai, orar é trocar ideia, é só, ela fala aqui, não, não é só trocar ideia, você pode trocar ideia com seu mentor, sim, não tem nenhum problema, é teu amigo, tua amiga, troca ideia com a tua mentora, mas não é isso, orar corretamente, como os essênios fazem, do jeito que eu estou explicando aqui, o que, que é essa oração que eu estou propondo? É uma oração de resultados quânticos, o que quer dizer isso, né, que essa palavra que parece que cabe tudo dentro? Mas não é bem assim. Quântico quer dizer eu não estou é, olhando as coisas do ponto de vista materialista. Eu estou olhando as coisas do ponto de vista espiritual, multidimensional. Isso é ser quântico. Então eu olho a vida em nível além da realidade objetiva que eu observo. Eu tô, estou tô olhando a vida de uma outra maneira, muito maior, com possibilidades de mudança muito maiores. Então, na verdade, a questão. Né, que eu estava colocando para vocês aqui, só para concluir, mesmo quando você agradece dentro de um ritual, na verdade você está tratando Deus como externo a você. Olha o engano que você comete. Você está tratando Deus como um ser externo e superior. Ou seja, você ainda não se assume divino. Você ainda não se assume Deus. Você ainda não se assume parte de Deus. Você ainda acha que Deus é um ser bondoso, um Papai Noel que tá te, que tá sendo legal com você. Não é assim. Essa visão vem da religião, tá plantadíssima, enraizadíssima no inconsciente coletivo. Não é fácil reprogramar tudo isso, mas é possível e vale a pena, né? Por isso que eu tô aqui dedicando é, o programa desde ontem, o programa de ontem, de hoje. E vou fazer isso essa semana aqui, compartilhando com vocês aqui grande parte desse conteúdo uh, do workshop. Mas quem puder, venha para o work, que ele é emocionante, ele é transformador, um amparo incrível da linha de essênios. Deixa eu fazer o convite aqui para vocês, então. Olha só, galera, eu, Marcelo Cotrim, realizo no próximo sábado agora, é, dia 27... Às 17 horas, um evento de 3 horas, das 17 às 20 horas, chamado O Poder da Oração. É um workshop, tá? O Poder da Oração e o Código Isaías. O Poder da Oração e o Código Isaías. Comigo, Marcelo Cotrim, ao vivo pela internet, online, pelo aplicativo Zoom e pelo YouTube. É, é muito dinâmico o esquema, eu atendo todas as perguntas de vocês dentro do tema. É, tem participação, tem possibilidade de participação. Isso ajuda muito você a tirar o melhor proveito possível do workshop. Ainda tem benefício, além de você acompanhar ao vivo no sábado próximo, agora das 17 às 20 horas, você ainda tem um bônus de ficar o workshop gravado disponível para os alunos que participaram. Matriculados, né, inscritos, por 24 horas. Então, você tem chance, perdeu, deu algum problema na internet, ou quer assistir uma segunda vez no dia seguinte para pegar mais detalhes no domingo? Pega lá, assiste de novo, vai parando, vai anotando, faz de novo o exercício, que no final tem exercício prático lindo também, com muito amparo. Galera, entre outras coisas, nesse workshop eu quero falar sobre a árvore da vida essênia. Eu vou explicar um pouco da cultura essênia. Né? Esse é um workshop muito bonito também por isso. Eu falo muito da de, de algumas práticas dos antigos essênios, né? da cultura essênia. Falo também sobre a, o poder da oração e o salto quântico. O que isso realmente quer dizer? O ponto de escolha. O ponto de escolha é um conceito muito bacana. Eu vou depois voltar num programa essa semana para falar sobre o ponto de escolha, que é o ponto é, é um conceito da física não é e que tem tudo a ver com é, é, tem tudo a ver esse ponto de escolha é, com a, a física quântica relacionada à metafísica você vai entender é, muito mais sobre é, portanto, quando você é capaz de mudar teu destino a oração centenária dos antigos essênios que é um com, conteúdo lindo é, ligado aos arcanjos entenda que arcanjo é, não é um ser, eles entendem arcanjos como forças Forças divinas, ok? E tem os seres também que são os arcanjos, mas ah, antes de mais nada, antes de serem seres de luz do astral superior, os arcanjos são forças divinas, ok? É, a herança do, dos antigos Essênios, dada a Jesus Cristo, e trabalho prático lindo também. Vamos juntos? Quem quiser participar, galera, o workshop está com valor muito acessível, está com mais de. 60% de desconto real mantido desde o ano passado, e além disso, parcelamento até três vezes sem acréscimo. É para todo mundo poder fazer mesmo. É o que tem acontecido. A galera curte muito o trabalho que eu realizo, sabe a profundidade, a seriedade, o ganho que tem, e aí eu dou oportunidade, tornando, deixando o valor bem acessível, de você fazer vários workshops, vários temas e, e vai agregando cada vez mais aí a sua evolução, a sua prosperidade. Tá? É, quem quiser participar, entre no meu site agora. Anota aí. O site é o entrevidas.com.br entrevidas.com.br vai no link agenda lá você faz a sua reserva de vaga. Se quiser ajuda, telefona ou manda WhatsApp para a minha equipe do Espaço Entrevidas, do meu espaço. É só você ligar para 011 3868 4624. 3868 4624. Ou manda mensagem de WhatsApp para 0119 6385, -2828. 011 -6385 -2828 é o WhatsApp do Espaço Entre Vidas, beleza? A minha aluna aqui, é, que mora até fora do Brasil, falando aí, Rete, já vou me inscrever nesse workshop. Vai curtir muito, Rete. Vai curtir muito. É isso aí, povo. Chegou o momento do intervalo aqui na Vibe Mundial. Vou passar para o Jean. Nesses minutinhos do intervalo, eu converso com vocês aqui na internet, nas redes sociais. E já já eu volto aqui para o segundo bloco do programa Entrevistas. Eu, Marcelo Cotrim, aqui na Vibe FM 95,7. Muito bem, meu povo. Então vamos lá. Ver as perguntas de vocês aqui. Carla Neto ainda está me perguntando, né, Carla? É, Marcelo, mas como assim? Se Deus é um só, onisciente, onipotente? É um só, né? E, e tudo é Deus. Tem um conceito. Carla um conceito do hinduísmo que é muito lindo eu repito muito aqui que eles dizem assim e eu concordo né que a visão do budismo né que não existe não é que só exista um Deus como dizem os católicos é, e não só católicos né várias religiões é, não é que só existe um Deus é que tudo que existe é Deus isso quando a gente entende que muda tudo por quê porque é diferente você acreditar num Deus superior ou você entender que não existe nada fora de Deus desde o Big Bang, desde o início do universo, entende? Então, Deus é onisciente e onipotente, e você é Deus, todos somos, entende? Isso é importante entender. E ela pergunta, Marcelo, mas se você é universalista, como você fala muito em amparo espiritual? Não entendi muito bem esse seu outro comentário, se quiser perguntar melhor eu te respondo, tá bom? Muito bem. É, para sair, ela fala que como sair desse paradigma, a nossa cultura nos coloca estudando, reprogramando-se, é o que a gente faz aqui nessa escola, na minha escola, que é o espaço entre vidas. É você não ficar só se nutrindo do, do, da mesmice. Se você só se nutrir das mesmas coisas, né, você não tem como crescer. O que são amparos espirituais são amparo espiritual é um conceito que abrange toda a hierarquia de seres. Das outras dimensões que nos ajudam, que estão lá, e nós vivemos lá também, né? entre a vida e a morte, ou visitamos lá em viagens astrais, são outras dimensões. E o amparo são seres de maior luz, de maior consciência, que nos ajudam quando nós pedimos ajuda, entende? Só que, independentemente da ajuda deles, nós precisamos estar no sentimento do merecimento para que essa ajuda, inclusive, tenha efeito. Se você não tiver no sentimento do merecimento, aí está o poder da oração corretamente aplicado para você estar em conexão com Deus. Quem é Deus? O teu eu superior, o teu Deus interno. Se você estiver em conexão alinhada, alinhado com o teu Deus interno, é, as coisas tendem realmente a, a fluir a favor da sua evolução. Ok? É isso aí. A Angélica comenta aqui no YouTube esses ensinamentos mudam é, esses ensinamentos, ah os ensinamentos que eu dou aqui ela fala mudam tudo quanto ao nosso entendimento de Deus pois é Val Garcia vem para os cursos online falando ah, com um colega aqui né entendi que ele falou aqui o que é como eu queria ter um local desse para frequentar presencial no Rio de Janeiro meu amigo aproveita essa fase é que depois da pandemia, o meu trabalho que era mais presencial, eu passei todo pro online, dá para você acompanhar tudo, eu tenho alunos no Brasil todo, alunos fora do Brasil então se você estiver curtindo essa visão, né, venha, venha venha participar, tá bom? seja muito bem-vindo, tá bom Bartolo? Essa é a questão ó, vá, vá acrescentando aqui que a minha aluna aqui no interior de São Paulo também não tem um lugar assim, vamos aproveitar o online, pois é e tanta coisa bonita e ficamos tão próximos né gente com as lives com enfim nas aulas então que a gente usa o zoom o aplicativo zoom ele é muito interessante porque ele permite a gente conversar como se estivéssemos em grupo mesmo né então todo mundo bate papo ali como se estivéssemos é, presencialmente em grupo eu quero dizer né? então é incrível Carla maravilhosa explicação Denise Sobanski falando em outras dimensões qual a sua opinião sobre ah vamos deixar para outro dia outras outros conceitos senão a gente começa a, a embaralhar as coisas né tá outro dia eu falo sobre outros conceitos diferentes Angela Couto, Os cursos Cruzas entrevistas são muito edificantes e esclarecedores e muda completamente o paradigma não é não é Angela pois é é isso aí Pois é, De Marcos, fizemos até carnaval, muito bem dito. Uma bela festa aí com muita alegria e com aprendizado, não deixou de ter, né? Eu fiz uma brincadeira aí que foi o carnaval do, do ponto de reencontro, que são lives que eu faço todos os dias também, gratuitas, além dessas. Além dessas lives do programa, todo de segunda a quinta, hoje tem. 19 horas, viu, galera? PR. Nosso querido PR. O pessoal ama. São as lives que, que eu faço todos os dias, de segunda a quinta, 19 horas. Então hoje ainda vocês têm mais conteúdo gratuito, independente dos cursos, workshops, tá? Eliana Dib, grande oportunidade de fazer os cursos, não é? Verdade Ele Tem colega do Japão fazendo curso Verdade Essa música arrepia Fala aí, gente É linda, né? Hebraico Hebraico é, é o idioma falado atualmente Que mais se aproxima do aramaico Que era a língua original falada por Jesus Cristo e pelos essênios né? Então eu trago essa música em hebraico para vocês conseguirem entrar na egrégora, na energia. Ah, que legal. E a El dizendo, linda música, sou israelense e canto muito esta. Eu corro da rádio para live no intervalo. Pois é. Então vamos voltar aqui para o rádio.

Hoje no programa, aqui ao vivo, né, de uma hora, desde o meio-dia até uma hora da tarde, vamos juntos agora no segundo bloco, conversando sobre qual é o tema de hoje: o poder da oração dos antigos essênios, não é? Tá lindo o programa, viu, gente? Tem live, eu tô transmitindo pra internet, se quiser me acompanha lá, interage comigo. Tava respondendo perguntas da galera aqui no Instagram agora, vem pro Insta, arroba Marcelo Cotrinho Oficial. Arroba Marcelo Cotrim Oficial. Tô também no é, Facebook, fanpage Marcelo Cotrim, e YouTube também, canal Marcelo Cotrim, tá bom? Quero pedir para quem tá comigo na internet, faz aquela gentileza de curtir, compartilhar, convida os amigos. Né? Me ajude a ajudar mais gente. Eu agradeço quem me ajuda, me, a, me ajuda a auxiliar mais pessoas. Tá? Cumpro o meu trabalho, minha missão aqui. É uma forma simples que você tem de retribuir o conhecimento gratuito que eu transmito todos os dias aqui para vocês, me auxiliando no crescimento, na expansão das lives aí nas redes sociais, tá bom? Olha só, turma, vamos lá. É, hoje falando sobre esse tema, o poder da oração dos antigos essênios. Vou continuar. Quero aprofundar um pouco mais para vocês é, esse assunto. E isso inclui lei da atração, isso inclui é, entender sobre é, conceitos da física quântica associados à metafísica. Então, o programa está bem especial. Rosângela Zachary comenta aqui no Facebook: está maravilhosa essa live. Gratidão, MC. Agradeço. Agradeço o feedback de vocês. É, e o pessoal está perguntando aqui, deixa eu ver aqui. A Graziela Zambelli, ela diz aqui no Instagram: ouvi você falando sobre os orixás e foi algo qual acredito e sempre acreditei, indo na contramão do que todos acham. Obrigada. Graziella, olha só, eu sou espiritualista, universalista e realmente, entre outros temas, eu trabalho com é, os orixás e, e de uma maneira muito livre, muito libertadora. Né? Tanto que é bem diferente do conceito religioso. Eu não sou ligado a nenhuma religião. Eu sou espiritualista e universalista. Então, uh, até o colega já estava te ajudando aqui, estou vendo, né, o, o Avanir. E, e assim, é, é, só para agregar, para acrescentar, é, todos esses conhecimentos compreendidos dentro da visão do ocultismo, da visão do universalismo, são lindos, são incríveis. Né? Porque você entende. E eu procuro ensinar. Conceitos avançados, mas dentro de uma visão muito simples, muito acessível, numa linguagem muito acessível, viu? E vale muito a pena estudar mais. Aliás, quero lembrar vocês falando nisso, que amanhã, quarta-feira, vai acontecer a segunda aula do curso As Sete Forças de Exu. Exu é uma vibração na visão universalista, espiritualista, é a vibração do movimento universal. né? E eu vou ensinar nesse curso. É, sobre os sete orixás ligados aos Exus Guardiões. Então, se alguém quiser ingressar nessa turma, dá tempo ainda, viu, gente? A primeira aula já aconteceu, mas como ela fica gravada por sete dias para os alunos que se matriculam, quem entra nesse grupo de amanhã à noite, né, de quarta à noite, que é as sete forças dos orixás, é, pode assistir a primeira aula gravada, que foi semana passada, foi forte já, e já pega a segunda aula ao vivo, não perde nada, tá bom? Se quiser saber mais, telefona, manda o WhatsApp lá para o Espaço Entrevidas, tá bom? Liga lá no 011 3868 4624, 3868 4624, manda o WhatsApp para 0119 6385 2828. 011963852828. E sábado agora, próximo, vai acontecer a segunda aula também do outro curso que eu comecei agora final de semana, que é o autodomínio emocional, que é lindo na na parte terapêutica, para quem quer estudar sentimentos, emoções, mecanismos de defesa, autocura emocional profunda. Já é uma outra proposta complementar na área mais psicológica, né? Quem quiser participar, ainda do mesmo jeito, dá para entrar, assistir a primeira aula que aconteceu sábado passado, gravada, é, e aí já entra na segunda ao vivo, tá? Então, para os dois cursos, o, a Sete Forças de Exu, de quarta-noite, e o, o Alto Domínio Emocional, de sábado à tarde, é, dá para você assistir a primeira aula que foi gravada e continuar assistindo ao vivo daqui para frente. Liga lá, gente, 011-3868. 4624. Se você quiser se matricular ou, ou manda um WhatsApp para 011963852828. Tá no site também, entrevidas.com.br. Entrevidas.com.br. E vamos lá continuar nosso papo aqui sobre o poder da oração dos antigos essênios, não é? E vamos lá, galera. É, foi encontrado em 1946 no Mar Morto esse. Documento de Isaías, né? um essênio, o profeta Isaías. E nesse documento ele falava sobre como era o ritual dos essênios na oração. E ele deixava muito claro uma coisa que os ocultistas sabiam muito tempo antes dele mesmo: né? quer dizer, uh, o próprio Isaías era um iniciado, como tantos essênios eram iniciados desde o tempo que os essênios viveram no Antigo Egito, né? que os antigos hebreus viveram cativos lá no Egito e um grupo de essênios. É, recebeu essa, essa orientação, essa instrução, teve oportunidade de participar desses conhecimentos profundos, avançados, acerca da vida, que já havia um grupo, né, uma minoria, mas havia um grupo ali que estudava essas leis. E é isso, sobre isso, que eu estou trazendo para vocês hoje aqui. Mais uma forma muito linda de ensinar o como nós podemos mudar a nossa realidade. Você quer obter curas, você quer obter? Prosperidade material, financeira, profissional, mas acima de tudo, fazer isso tudo com evolução, fazer tudo isso com ética, com significado, fazer tudo isso com, como eu falei ontem no curso que eu estava desenvolvendo a aula do curso do Planejando a Vida, ontem à noite, e eu falei, galera, acima de tudo, foi uma aula forte, importante. Eu falei, galera, é tudo, é, é, o importante na nossa concepção aqui, no, no Entre Vidas, é que tudo precisa ter alma. Então, Quer, quer prosperar no trabalho? Lindo, eu te ajudo a entender como fazer isso, mas com alma, com alma, com essência, com verdade. Isso é muito importante, tá bom? Aqui, minha alu amiga, aluna, Maria de Lourdes Campanelli, falando que tá fantástico esse curso de né? Ela participou sentindo a energia dos Exus desde o primeiro momento da aula, amando. Que bom, que bom, fico feliz, Lourdes. Que você esteja junto com a gente nessa egrégora, viu? E vamos lá, turma, então desacredite presta atenção pega o caderno e a caneta que tem umas coisas importantes para falar para vocês desacredite na realidade indesejada é, quando você olha uma coisa que não bate na tua vida você fala gente como eu me meti nisso nesse trabalho nesse relacionamento que que eu fiz que que eu fui fazer com a minha vida que eu me enfiei nesse lugar se você agiu é feito cometeu teus erros aí né? e hoje está se pegando nessa nesse dilema o que você precisa fazer é sair do estresse da vítima se você continuar no estresse da vítima diante da realidade você não consegue modificá-la porque você continua cristalizando essa realidade já que você a potencializa a partir dessa ideia de ser você fraco diante do que acontece então Primeira coisa que todo mundo tem que aprender a fazer quando quer mudar uma realidade é desacreditar na realidade que observa. isso tem a ver muito com a questão quântica e com a oração essênia. Porque é desse modo que os essênios faziam. Eles ignoravam totalmente o conflito, a guerra, a briga. Não estou falando alienação. Estou falando ignorar no sentido de não se deixar abalar, de não se deixar. É, afetar. Quando você não se afeta, não se abala mais pe pelo, pelo que está acontecendo de negativo, você para de criar link com, e com essa camada quântica de realidade. E quando você faz isso, você se conecta com a chamada matriz divina. A matriz divina é a energia pura de Deus. Que, que, que existe em nós na nossa essência, mas que a maioria das pessoas desconectou, porque o ego, o ego humano, ele se distancia muitas vezes da sua essência divina. Então, o que, que você precisa é voltar a confiar e aí está o poder da oração, com, ou voltar a confiar numa nova camada de realidade, né? Uma camada de realidade almejada. Que a tua alma pede, né? Toda hora que eu falo dessa palavra, eu falo de boca cheia que eu acho linda. Almejar aquilo que vem da alma, almejar. Então, aquilo que você se almeja, aquilo que você almeja é aquilo que teu coração está vibrando direto, numa fé total. E é isso: é esse estado, podemos chamar de um estado de comunhão. E esse estado de comunhão com a matriz divina traz. É, é, Toda a fartura, toda a abundância de amor, de saúde, de dinheiro, de tudo que você está buscando na vida. Entende? E, aliás, esse é o modo correto, digamos até de se fazer uma visualização criativa. Só que eu estou conectando visualização criativa, a oração essênia e a prática é, da prosperidade pelos princípios quânticos. Tudo está ligado. Tudo está conectado. Quando você entende isso, Adequadamente. Legal, meu povo, tá tão curtindo o programa Entrevidas? Está ajudando vocês? A live está ajudando também na internet? Vai ficar gravado o programa. Quem quiser acompanhar, aliás, eu estou agora na internet, transmitindo aqui imagens minhas nos estúdios, diretamente ao vivo, dos estúdios da Rádio Vibe Mundial na Avenida Paulista. Pra internet, para quem queira acessar em qualquer canto do mundo, é só entrar no meu Instagram agora, arroba Marcelo Cotrim Oficial, no YouTube canal Marcelo Cotrim ou no Facebook, fanpage Marcelo Cotrim. E peço a vocês que já estão comigo a gentileza de curtir, e compartilhar agora, pode ser? Vocês me ajudam dessa forma a ajudar mais pessoas. Vocês me ajudam porque as redes sociais entregam a live para mais pessoas quando vocês curtem e compartilham, tá? Galera, olha só, tanta coisa para ensinar, mas o tempo aqui voa e eu quero ensinar, quero dizer para vocês que sábado agora vai ter o um workshop desse tema completo, rico de conteúdo. São três horas de evento das 17 às 20 horas, ok? E o workshop justamente chamado "O Poder da Oração e o Código Isaías" comigo, Marcelo Cotrim. Que acontece sábado, agora dia 27 de fevereiro, das 17 às 20 horas, tá com mais de 60% de desconto real, é, para tornar o valor muito acessível para todo mundo, para todo mundo poder participar. tá com um parcelamento, além disso, promocional de até três vezes sem acréscimo, e, e dá para parcelar até mais pelo PagSeguro, mas tem uma taxinha deles lá no site. Então, quem quiser participar, entre outras coisas, eu vou falar sobre a árvore da vida essênia, é, a oração. E o salto quântico, a oração inteligente, o salto quântico. Vou falar sobre os caminhos múltiplos, né? o acesso aos caminhos múltiplos, o ponto de escolha, são conceitos da física quântica que eu vou co conectar com a oração essênia, não é? É, registrada pelo profeta Isaías. Né? É, vou falar sobre a herança essênia dada a Jesus Cristo. Vou mostrar para vocês até trechos, passagens. É, de Isaías e de Jesus Cristo, que explicam isso, que mostram isso, que ensinam isso que eu estou falando. Vai ter exercício prático no final, é claro, como sempre, trabalhando essa oração inteligente, essa oração é, quântica, é, essênia. E galera, vai ser lindo esse trabalho. Quer participar? Inscreva-se agora. Anota aí o meu site, eu, Marcelo Cotrim, que vou desenvolver ao vivo o workshop. Pelo aplicativo Zoom, tudo online, tá? Pelo Zoom e pelo YouTube, e depois fica 24 horas gravado para você. Vai no site agora, entrevidas.com.br, entrevidas.com.br, é, e vai no link agenda, lá você se inscreve. Quer ajuda? Tá com alguma dúvida? Telefona, manda WhatsApp para espaço Entrevidas. Liga no 011 3868 4624, 3868 4624. Manda o WhatsApp para 011963852828. 011963852828 é o WhatsApp do Espaço Entre Vidas, beleza? Para você poder tirar aí suas dúvidas. E galera, tô aqui quase terminando o programa, quero só lembrar vocês, eu, Marcelo Cotrim, que hoje às 19 horas tem live ao vivo do projeto que eu realizo, o Ponto de Reencontro, nosso PR. Hoje tem live, hein? 19 horas do PR. Durante a tarde eu aviso o tema qual vai ser para vocês aí nos stories do Instagram e a gente vai interagindo, tá bom? E eu retorno amanhã aqui na Vibe Mundial, ao meio-dia, com mais um programa ao vivo de uma hora, toda quarta-feira, mais um programa Entrevidas. Grande abraço a todos e até lá.